Zé, eu tenho um presente pra você. Uau, o que é? Que boneto bolo, que boneta vela. Verdade. Bom, não posso comprar um presente mais caro, né? Porque eu sou um garoto muito pobre. Se preocupe não. Eu tenho uma ideia que pode ser um presente de graça. Eu faço o que você quiser de graça. Tô a pica. Vamos foder. Você é inteligente com certeza. Vamos transar.